elle s'est débat. Scaring his chat. This.
Gonçalo. Gonçalo, vas e ban, mano. Estiveste a fazer TRP, vas e ban. Só para te informar.
bota em matinha. Vai, mano. Olha, Bruno, pena, sair-se, podes, porque... Bom. Pois. Bom. Pois. Bom. Pois. Bom. Boas, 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 está bem. Só vou comprar esse vivo, só vou comprar dia 15. Ana, bora soltar gajo. Já comprei algumas cenas, já tenho arma, já tenho boa cena. Ai, já devo fazer saltos contigo, mano. O quê? Devo fazer saltos contigo. Já. Tá Olha, vou meter agora uma Taurus aqui. Vou meter 22.000 aqui no, na cena da mala disto. Yeah.
Porque eu estava a comprar uma pistola e comprei uma moto. Bora, já está. Só tenho 200, vou ter muitos mais agora. Mano, eu curti que isto abrisse. Pai, 1000. Mano, não consigo! Ora, caguei, vou meter no banco. Vou meter no banco. Ele custa 3 milhões, não é? 3 milhões de 150. Peraí, peraí, tô, peraí. Já, peraí. Vou ao hospital, sai daqui. Ai. Ai. Diz. Apanha. Coca, como assim? Ah, já sabes? Ok, top. Yeah. Ei, eu vou tentar apagar 10 mil. Olha para as faturas que eu tenho. Ei, a taxa de faturas. 9 mil. Desrespeitaram a gente. Oi. Vou pagar as mais baratas. Se eu fosse a ter de tratar rápido antes que morresse. Aí, pois é. Aí, mano, tu vais morrer. Eu pago aqui no check-in. 10 mil, ó. Viste? Eu disse pago faturas. Oh. Nem vou pagar. Aí, eu quero é que ninguém me rouba a moto, que eu tenho lá a minha pistola. Quem é que eu vim fazer saltos? Não quer vir fazer assaltos. Oh Fábio, queres-me dar dinheiro? Quero, mano. Se quiseres-me dar o teu dinheiro, eu aceito. Eu tenho 14 milhões. O que é? Estás? Quem dera ter. O quê? Tens 14 milhões. Yeah. Que órgão, mano. Gasta mentira. Lhe dera. Olha o skin, entre uns servos. Ah, pois é. Olha uma cena, Fábio. Pode me fazer. Vai ao Google. Diz. Oh Fábio, se tu saís agora de servidor, voltas a entrar de novo? Diz, o que é que és? Se tu saís do servidor agora? O que é que foi? Se tu saís do servidor, consegues entrar? Consigo. Então, e a fila de espera? Mano, eu sou VIP. Mas tens pouca prioridade.
Eu sei, mas... Mas eu sei, em VIP eu consigo entrar à noite, por isso agora com 200 km também entro, certeza. Espera aí. Ah, não, isso é muito difícil de conduzir. Pumba! Ui! Isto é quem? Ah, é. Ah, é, pois é. Não tens dinheiro? Ai, tinha dinheiro na mão, mano. Fogo. Estás lixado. Eu consigo, eu vou com o meu Bugatti. Vais. Ah, mano, tens mesmo esse dinheiro? Estou a dizer que tenho, foi o Ski que me deu. Foi o Ski que te deu. Eu faço RP com. Faz partilha, quero ver esse dinheiro. Eu não estou no servidor agora, foi entrar daqui a pouco, estou cansado. Está bem. Mas se quiseres eu dou-te um pouco. Queres dar 1 milhão? Não, fogo, dou-te 500 mil e vais com só. Não, agora acerto, tens mesmo, juras? Tenho. Fónix. Eras o rei, se não desse. Eu já tive mais, mesmo é que gastei, né? És. Ai, calma. És mesmo desumilde. 14 milhões e ia dar 500 mil. Está a brincar. Desculpa, Zé! Olha o gajo, olha, deixa o gajo a suar! Peço desculpa, amigo. Mas eu... Ai, peço desculpa, quer que eu lhe dê antibióticos? Ei, estraguei a moto. Tive uma ideia. A moto vai estragar-se. Olha, calma que já vou começar a pagar multas. Sempre assim. Oh, mano. Oh, eu sei. 92 km, mano. Isso é piste, mano. São tudo dinheiros. Olha. Entra aí no server. Não, outro. O que disse? Entra aí, anda, vamos roubar caixa. Aí, agora não tenho dinheiro na mão. Ai! Mas mais 1000! Oh! Aquele que estava a dizer que tinha dinheiro, né? Não fala. Espera aí, eu vou levantar dinheiro. Oh my god, é sempre multas, mano. Que palhaçada. Espera, vou só aqui levantar dinheiro. Epa, por acaso. Olha, olha essa cara do bastão, Zé! Olha o chãozão. Olha essa cara do bastão, pensa que é o rei. Onde? Ah, ok, agora. Tens arma? Então anda. Vou tirar ali a minha. Vamos até. Ah, segue-me. Um bom de gasolina. Pumba, já estou. Espera aí, vou tomar antibióticos. Ai,
Bom, está a tomar antibióticos. Está tudo, está. Isso é baratinho. 780 mil. O que é que está aí? Ei, vazou, o gajo que me disse que me ia dar dinheiro, mano. Sim. Esta é. Vá, a continuação. Eu estou a vir aqui, gajo. Não, porque já... Ei, está em cima do Mega Mall, o gajo está a olhar para nós. Em cima do Mega Mall, como é que é o Mega Mall? É, olha só, está ali em cima do Mega Mall, era ele. Ele fez a manguete. Ah, anda para o hospital, anda ao hospital rápido, só para eu coisar. Anda, onde é que estás? Calma, vou marcar o hospital, calma, calma. Vou por este lado, só para meter-me já chatando, espera aí. Vou marcar o hospital. Calma, estamos a dar leite. Estamos a passar ali. Anda por cima, por aqui, anda por aqui. Anda, Zé. Eras tu que eu estava a saltar ontem? Não, pois não. Não. Que eu estava a andar a saltar gajos ontem. Eras tu? Eras tu? Não, né? Quieto, quieto, quieto. Estou assim. Ai, vou morrer! Olha, vaza. Senhor Inem, vou morrer! Senhor Inem, vou morrer! Senhor Inem, vou morrer! Senhor Inem, você atropelou-me, está-me a dar muito as pernas e os braços. Ajuda-me aqui, Senhor Inem. Ai, ai. Ai. Ai, obrigado. Ai. Ah, amor, cão. Ai, obrigado. Sentamos. Ok. Estás aí? Estás aí? Então, o que é que eu te faço, senhor? Bora, vou agora. Ei, primo, então, estás bem? Então, primo! Calma, vou só tirar a pistola daqui, peraí. Calma, sai. Então... Bora, anda. Já tenho pistola, bora! Só está a dar a A partir daqui, calma, anda por estes lados, porque por os outros lados está o outro e não quero estar a cruzar-me assim. Bora. Mete máscara. Eu sei. Não sei onde é que se arranja o capacete. Se queres dizer, se saber, sei, vamos. Eu sei, sim, vamos. Deixa-me lá. Não, mas para aqui. Ai, calma, eu vou crashar, calma, tenho que tirar aqui isto, senão eu vou crashar. Anda, bora, senão eu ia crashar. Olha este Bugatti. Não, nunca mais o apanhamos. Esquece, pode esquecer. Anda, caga. É a erva. Não, está ali boa gente, está lá boa gente, caga. Não, anda lá, não custa. Não, essa... Ah, sim. Essa mesmo... Somos dois já, caga. Estava ali para um Bugatti, manda por cima. Calma, vem aqui, então, para matar aqui. Não vai para a erva. Não, mas anda para aqui, vamos acertar os gajos que estiverem aqui primeiro.
Volta, volta. Vamos. Não, vamos assaltar este gajo. Não, Volkswagen, Volkswagen. Calma, calma, vamos assaltar este, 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 este. Mãos no ar, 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 sai do carro. Sai do carro, sai do carro. Olha o gajo tão lagado. Sai do carro. Olha, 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 olha. Fura pneu, fura pneu, fura pneu. Pneu! Olha o telegrama! Quieto, sai do carro com as mãos no ar, rápido! Sai do carro com as mãos no ar! Mãos no ar, mãos no ar, mãos no ar! Olha, olha! Não te arrepio! Yeah. Mata, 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 mata! Yeah, caga, vai! Vaza, está morto? Bora, temos de ir, tenho de ir ao hospital! A próxima, não te arrepio, Marcão! Para a próxima aprendes a ser desta cidade, oficiante. Olha! Ele pensava! O gajo, o oficiante, fica aqui! Yeah, não, tenho de ir ao hospital outra vez, vamos ao hospital. Ele passou-nos a ferro, causa soro, não é? Eu vou morrer também. Yeah, vou morrer, calma, anda. Oficiante, mano. É isto, não dá a carregar as texturas, mano, a mim. Mais 10 mil! Oh. Eu não vou perder as armas, pois não, se deixa aqui. Ah, porquê é que eu acho que se eu deixar aqui não vou perder a arma? Mano, é que eu deixei aqui nisto bugou-me. Não me digas. Olha, vê se vês aí um médico, mano. Eu estou numa cama aqui do hospital, estou bugado. Está aqui o Inam, está aqui o Inam. Estou aqui bugado dentro da cama do hospital. Ah não, já não estou, já não estou. Caga, caga, já não estou, já. Ai, tô, chama, chama. Ai, se vai me não, já não tô, esquece, já não tô. Na perna, à esquerda. Bora, bora, bora continuar. Onde é que estás? Oh, mano, este gajo é todo cego, estes inames são mesmo de oficiantes. Era que eles dessem um par de chapadas naqueles cornos. Olha, já me gamaram a moto, queres ver? Ah, tá ali. Bora. Não. Ora, já vai se estragar a moto, vamos a AGP rápido. Phoenix, mano. Sempre esta bosta, mano. Sempre. Esta atropela-nos, depois nós temos que falar com as cenas. Oh, isto é só dinheiro, isto é só gastar dinheiro. Bora! Onde é que tu estás? Estás onde? Estou com pressa! Estou com pressa, porquê? Tem problemas em estar com pressa? Tem problemas, tem problemas. Não, não, mas acho que você tem. Então pronto, então a senhora não se tem assim em problemas, pronto. Aconselho. Estou na GP, GP, GP. Anda atrás, GP. Eu estou aqui, estou aqui, estou aqui, anda cá, aqui, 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 atrás, atrás. Aqui atrás, anda. E o gajo já deve ter dado desconecto assim. Mete máscara.
Yeah, estamos a ser um bocado burros a andar de máscara em vez de capacete, mas... Pois eu, estou a dizer eu. Aqui. Aqui não passa mais gente, mano. Estás a morrer? Estou. Por que depois estás pipo, Paulo? Acho que então, cara. Ana, está aqui, aqui. Passei daqui um. Assalta este gajo, este gajo, este gajo! Ah, vou saltar sozinho. Mãos no ar, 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 mãos no ar. Calma, eu revisto, eu revisto, eu revisto, não, eu revisto. Calma, calma, não podes assaltar assim, mano. Megui. Está quieto, não, posso... não revistes, pá. E então? Pá, então o que eu quero que ele faça aí sozinho? Tá, ando por aí. Cala-te lá, pá. O que é que se faz para aí? Estás para aí? Então, não sei. O senhor é que pode dizer. Ah, eu ando aí, pá. Ah, mano, então, nós estamos a saltar. Mano, nós estamos a saltar. Máximo, podes arranjar um peixinho para o jantar. Pois. Estou na cidade para aí há umas 3 semanas. Diz. Baza, não tem nada, não tem nada, baza. E então? Vocês fazem assaltos ou assim? Baza, baza, baza. Não tem nada, aí. Os gajos aqui ao fundo, aqui os gajos aqui ao fundo. Onde? E é tu? Onde? Xi. É, tem, não há problemas para ninguém. Pera, pera. É tu. Ai, sorry, sorry, sorry. Peço desculpa, peço desculpa. Foda-se. Onde é RP? Foda-se, estás mais à frente, cara. Mas, vocês mataram um homem. Peço desculpa, peço desculpa, peço desculpa. Vocês mataram um homem. Estamos. Olá. Erro meu. Foda-se, nem RP fizeram. O que é RP? Mano, é de... RP, puto, foda-se. Quer dizer, atropelas? Mano, eu coisei sem querer a moto, mas mesmo assim tu... É bom, não. Para de andar! Ah, tem que ir. Não, dá para falar com ele! Mano, tem que ir eu e ele ao hospital! Olha, mas percebe que quando nós estamos a saltar é para tirar, é para revistar e para tirar as cenas, mano! Mano, mas ele podia estar na. Na... Olha, desculpa! Mano, não importa, mano, se está na cidade ou não, mano, nós não sabemos. Mas não podes assaltar pessoas a menos de 24 horas na cidade. O que é? Isso é mentira. Pronto. Que é que disse isso? Pronto, chama-me uma admin e tu perguntas 24 isso. 24 horas? Pessoal, pessoal, uma pergunta. Conseguem me ajudar aí? Podemos. Muito rápido. Para pescar, é preciso ter cana de pesca? Acho que sim, mas... É? Cana de pesca e isco. Oh, mano, oh, estás a brincar, mano? 24 horas. Achas que alguém está aqui há 24 horas de servidor, mano? Estás a brincar comigo, cara? Pronto, tranquilo, tranquilo. Obrigadão. Já, na boa. Amiga, pousa aí. Pousa e volta a apanhar, já sabe. Aí está o homem. Oh, senhor. Até o que é que aconteceu? Foi, estava a ver futebol tarde e passei de nada. E pronto. É que tipo. É que o Benfica para estar valendo, Deus. Está a sangrar ainda? Estou. Então deixa-me ter uma ligadura. Tem um pontapé na televisão. Olha, estás a melhor. Não há nenhuma regra que a pessoa tem que estar 24 horas na cidade para tu que poderes assaltar. Muito obrigado. E a senhora? É, calma. Estás a ouvir? Espera aí, vê lá como é que está. Quê?
Olha, eu vou revistar todos, mano. Eu se tinha uma pistola, deixa ela logo. Vai, cuidado, já tem a faturazinha aí no seu. Estás bem? Mas é RP, cara. Que? Estás ainda aí? Eu estou a fazer RP. Ah. Ainda? Olha, vamos revistar todos os gajos que encontramos. Vamos ouvir? Não há, eu li as regras, não há nenhuma regra que diga que vais tentar a 4 horas. Houve um gajo para ele. Bom, estou a dizer. Não. Cão! É podre, mano. Cão, anda! Cão, anda! Ai, nem por isso. Burra-nos ao conduzir. Ai. Oh, mano, eu nem consigo entrar a merda do carro, mano. Sai daqui. Boas. Diz. Bora. Puto, robô ganha-se bué. Tu a trabalhar já ganha mais do que 20 mil. E me... Bora. Já chegou aqui. E já chegou 4 rebocos ao mesmo sítio, filho. Tanto reboco, meu Deus. Eu tenho arma, dá para saltar na boa. Então. E agora o ópio? Ópio. Puto, nem sabes o que é que me aconteceu hoje no ópio. Ok. Então vá, a mim tanto faz. Fui ao ópio, adivinha lá o que é que estava lá. 10 gajos mortos. 10 gajos mortos. Calma aí, deixa eu só rebocar esta moto. Eu cheguei lá, estava tudo morto e eu basei logo, com medo. Putz, depois tenho ido mudar de roupa depois dos assaltos. Já boa da gente me viu assim. Vamos lá repocar esta motinha. Não há, filha. Aqui parece-me que a moto está a deitar gasóleo. Oh, caga, esta moto está toda vagada, filha. Calma aí, ó. Eu vou mudar de roupa. Vou tirar o meu uniforme e vou ter... Onde é que tu estás? No hospital. Então, olha, eu vou trocar de roupa, ok? Vou trocar de roupa, aqui, vou de reboca até um sítio que estão... Ele uma vez mostrou-me um uma garagem ao perto e vou ter contigo. Queres ir em quê? Duas motas diferentes? Já fiz para aí 23 mil ou 26 mil, só em reboco agora. Só para ver como se ganha bué.
Puto, olha lá um anti-RP que um gajo fez comigo. Então um gajo quis-me assaltar, puxou o bastão. Eu dei um passo para trás, peguei a arma, disse, mas não há, O gajo não fez nada do que eu digo, deu-lhe um tiro no pé e o gajo disse assim, olha, espera aí, Ficou hipnotizado no mesmo sítio. Pronto, mano, mas podes fazer... Pois é, foi isso que eu fiz, que eu a dei-lhe um tiro. Se fosse uma pistola, claro que eu não fazia isto que eu fiz, né? Oh puto, agora não consigo tirar o uniforme. Ah, ok, consigo sim. Prontos. Ou se calhar não. Calma aí, não consigo. Eu não posso soltar com. Ok, já está. Ok, estás no hospital. E a boia não tem. Calma, conseguias ir ao sítio dos reboques? É o pé do estádio, consegues ir lá rapidinho, que eu não tenho ninguém. Onde? Não, o sítio dos reboques é o pé do estádio, é bem perto do hospital. Tá não, mas eu vou a pé até uma garagem, vou entrar aqui no reboque. Ah não, está variado, pois é. Eu vou a pé. Ok, mas vais dar Kiko. E aí, tranquilo. Por esta hora eu vou dar reboques, quase nem consegues rebocar um carro. Em assaltos. E eu também preciso da sorte do gajo. Oi, oh, boy, agora está aqui a circular boi carros dos Yakuza. E do nada passou aqui boy, seis. Um grupo de seis carros de jipes brancos. Ao pé dos Yakuza. Puto, o Martim nunca mais o viu online. Quieto! É do carro que as mãos não há rápido. Caraças, chegou aqui um gajo com um lambo tunado. Onde é que tu estás? Toma o Igor, calma aí. Tu apontas a arma, baixas a arma, voltas a apontar a arma. Ok, pronto. Sim, eu apontei-te e tu dentro do carro. Estás no motel, não é? Arma, mano. Eu não te apontei dentro do carro, afastei-me com o carro, tu baixaste a arma. Que... Não, estás com a arma apontada. Oh, na tu és novinho, tu és novinho. Eu chamo aqui um admin e ele vês logs, pronto. Mas que logs, ó estúpido, tu não percebes que tipo. Tu estavas dentro da moto, saíste, apontaste com a. Primeiro tudo apontaste com a arma dentro da moto e não podes fazer isso. Primeiro tudo. Ok? Porque não podes. Esqueces de chamar admin. Primeiro tu, ou estás a conduzir ou estás com a arma na mão. Hã? Não, porque eu parei o carro. Tu viste? Eu andei para trás, parei o carro e depois matei. Estava com a moto parada? Estavas de costas, em cima da moto, a andar, mano. Estás a brincar. Pá, morreste, olha. Está a servir de carpete. Para que é que tu apontaste uma arma? Mas eu estou com uma arma apontada a ti, tu sacas de uma arma dentro do carro. Eu não saquei da arma nenhuma, tu és estúpido, então mandaste, mano. Mandaste-me os tiros com o quê? Então eu tinha, já tinha arma na mão, pá. Eu é simplesmente que me afastei-me um bocadinho, parei o carro e depois é que te matei, ok? Pinei muito, filho. Ei, tenho de ir ao hospital. Queres chamar a admin? Vai chama. Prontos. Ah, pronto, não aceitas morrer, ok.
A bombeira, ajuda. Boa tarde, ajuda. Por favor. Tive um acidente de moto. Dei muita espinha. Acho que estou contra o psicólogo. Ah, estou melhor. Passo lá. Nada, deixa eu ver se já recebi aqui a minha fatura. Já está. Continuação. Opa, filho, estás aí? Pá, olha, eu tenho que ir basado para chegar. Vais continuar aqui, não? Não levo-te ao hospital, pá. Eu levo-te ao hospital, rapaz. Mas vamos é que fazer uma caminhada. Pá, olha, desculpa lá se te irritei, está bem? Tinha lá, está a situação de perigo, sabes? Não, era só mais porque eu tinha apontado. Ah, mas olha, rapaz, agora... E uma outra coisa. Agora, a mínima abordagem... Tipo, imagina, eu estava dentro do carro... Tu não consegues ver que eu tenho os vidros escuros, mas eu tipo, eu estava. Tu andavas. Olha, fogo. Eu andava atrás de ti, percebes? Já tinhas a arma apontada. É, eu reparei que andava. Tu já tinhas a arma apontada, eu é que não falei. Porque vi-te da moto e pensei, ó, caga nisso. Pois tu, para quieto, eu foda-se, estás fodido. Foi por isso que te matei, mais nada. Mas é de chill, para gosto. Onde é que estás, mano? Sítio dos Roblox. Eu ia começar agora, mas como não te estava a ouvir. Tá junto. Sei. Olha. Ok. Não consegues ir ao sítio dos toques e jogar. Então, fazes reporte. Okay. Já, eu fiz reporte, mas já estava a levar este gajo ao hospital. Podes-me pôr no chão, André? Dá aí revive aí esse gajo. Já dei revive. Faz barra carregar. Faz barra carregar o rapaz. Vá, brigadinho. Era meu amigo, tá bem? Ele. Tá bem, vá lá, vá lá. Vá, tchauzinho. Thank you.
O meu filtro favorito, uma pele sem impurezas. As Nivea Clear Up Strips removem os pontos negros desde a primeira aplicação. Ok, e funciona mesmo. Tiras anti-pontos negros de Nivea. Descubra Nivea Urban Skin para uma limpeza profunda. I feel so extraordinary. Something's gotta hold on. I've got this feeling in my flesh, a sudden sense of liberation. I used to think that the day would never come. I see the light in the shade. PlayStation.